E aí, galera, beleza? Aqui vai o Rago aqui! E galera, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like de vocês e se inscrever no canal, se não é inscrito. Se não, eu vou sumir pra sempre e nunca mais vou me ver aqui no canal. Então deixa o like e comenta aqui se você quer ver mais no canal ou você não quer e não deixa o like. Mas deixa o like, hein? E aí, o like, tchau. Ah, então quer dizer que essa organização... Eles vão fazer de tudo mesmo pra gente trabalhar pra eles. Ai, meu Deus do céu. Será que meu pai tá em casa? Eu preciso conversar com ele. Papai! Ai, ele não tá em casa. Papai! Ai, cadê ele, meu avô? Meu Deus do céu! Ai, meu, tá. Vou continuar estudando, então. A minha marca, eu não sei nem distinguir qual que é qual. Mas, pera, deixa eu olhar um pouquinho mais de perto. Esse daqui pra... Esse de... Ai, meu Deus do céu, não é possível isso. Tá, tudo bem. Cadê eu meu? Acho que aquela lá aparece também. Vovô? Oi? Desde quando você tá aí? Ela tava atrás de você. Atrás de mim? Tava. Meu Deus, desde quando? Agora há pouco. Vovô, você descobriu alguma coisa sobre essas marcas? Eu fiz umas perguntas pro Boruto, sabia? Você foi... E ele tá envolvido, né? Ele tá envolvido nisso! Não, calma, para de estourar tudo. Ele não tá envolvido? Eu não sei, mas ele parecia bem esquisito, bem suspeito quando eu perguntei o que é essa capa aqui. E o que, que ele disse? Ele falou, ele achou uma capa, ele ficou bem aqui, ó, ele achou uma capa. Ai, eu vou acabar com meu pai. Ai, meu Deus, mas eu vou... Calma, sabe, não faz nada. O quê? Bom, ontem eu tava voltando pra casa, né, e eu fui pensar sobre essa marca nas bibliotecas e não descobri nada, né. Aí chegando aqui, meu pai tava em casa, sabe, e... Sim. Pelo incrível que pareça, a pessoa que tava disfarçada do meu pai, ela perguntou assim, filho, oi, Saruto, já estranhei um pouco, meu pai nunca fala oi, Saruto, ele sempre me dá um tapinha, sabe. E ele falou assim, como que tá sua mãe, ela vem pra casa hoje? Aí eu matei ele. Não era meu pai, vovô, era alguém disfarçado com meu pai. Eu não sei como ele tinha a aparência igualzinha do meu pai. Tá, pera aí, olha só, Saruto. A única coisa que pode ser parecida com isso, ou é o jutsu de transformação, mas ele seria destransformado quando você atacasse ele. Mas como ele conseguiu o Boruto se ele tava vivo? Pois o único jeito de fazer aquele jutsu proibido é matando a pessoa, comendo o cérebro vivo. Ai, quem que faz isso? Um tal de Chojiji. Há muito tempo atrás seu pai enfrentou ele. Mas... Era aquele grandão que tava preso na... No bagulho da... É, barbudão assim, é. Ai, eu já vi ele, eu acho, mas será que ele escapou? Não sei, mas... Mas teu pai estaria morto. Ou... E se ele descobriu uma nova forma de fazer isso... Sem derrotar a pessoa? Verdade. Ou até mesmo, eu vou... E se essa organização... Eles sabem como se transformar em alguém pra espionar. E se você não for meu avô agora? Eu sou seu avô. Ah, como que eu vou saber disso? Ai, meu Deus do céu. Nara. Fala em Nara. Você fez eu pedir ela em casamento. Em casamento? Como assim? Ela me obrigou a pedir ela em casamento. Você é muito novo pra casar, não pode. Você vai desfazer isso aí. Fala de novo? Você vai desfazer isso aí de pedir em casamento. Você que me obrigou a pedir ela em namoro e você agora vai falando pra me desfazer? Lógico, você não entendeu, você é uma criança. Mas ela me obrigou, ela é pirada, ela é louca. Mas ele não pode casar vocês. É, mas eu não vou casar com ela, eu vou dar alguma maneira, sei lá, de prender ela, de terminar com ela. Não, você vai falar pra ela que não pode casar com ela. Eu vou falar pra ela que eu não quero nada com ela e ela vai voltar a encher o saco de todo mundo na vila. E eu vou falar que a culpa disso é sua, pra todo mundo da vila. Eu vou falar que a culpa é sua. Sua? Sua, eu vou colocar cartaz. Foi você que foi atrás dela, foi você que prometeu. A culpa é do Sasuke. Sasuke, o tio. Peraí, eu vou até avisar o Hokage fazer um discurso, né? Sobre o que tá acontecendo, sobre isso. Você acha que meu pai vai ouvir você ou vai ouvir a mim? E que tal eu fazer o discurso? E que tal eu fazer o discurso? E se dá eu fazer o discurso? Vovô, você não me provoca!
Você que não me provoca, senhor Saruto. Já sei o que eu vou fazer. O quê? Vou usar isso, voltar no tempo e vou, sei lá, deixar nada presa mesmo. Não, não faz isso não. Tô brincando, tô brincando. Mas dá vontade, sério, a Nara é muito chata, vovô. Mas não pode, Saruto, lembre-se de uma coisa. Você cumpriu com as suas palavras, então você tem que chegar até o final com elas, entendeu? Ah, em falar em você cumprir suas palavras, eu falei pra ela que lembra que você falou que ela poderia ficar na casa quanto tempo ela quisesse. Aí eu falei pra ela que não tinha espaço aqui, que ela podia ficar lá na base do Uchiha, sabe? Quê? É, ué, você não falou que ia dar um abrigo pra ela? Você não tem que cumprir com as suas palavras? Saruto! Que foi? Você que falou que tem que cumprir com as próprias palavras? Eu vou... Você tá ferrado, Saruto, você vai ver. Tá, vovô, agora eu vou fazer uma coisa. O quê? Eu vou ir atrás de uma pessoa que eu acho que vai saber mais que a gente sobre essas marcas, vovô. Quem? Eu vou falar com o Hagoki. Hagoki? Sim, eu vou conversar com ele. Mas toma cuidado, Saruto. Lembra da última vez? Não, pode deixar. Eu não vou deixar ele fazer nada. Só quero descobrir algumas coisas sobre essa marca, sobre essa organização. E tá bom? Eu não vou mandar um clone atrás de você pra ver se tá acontecendo não coisa, precisa, tá? Eu sou grande já. Calma, não vou fazer isso. Ah, olha o que eu faço com a sua câmera. Não, você não fez isso. Minha câmera, deixa eu ver se quebrou. Ai, meu Deus. Certeza que quebrou. Quebrou, meu Deus do céu, e agora? Certeza que quebrou mesmo. Tá, tudo bem, deixa eu ir falar com o Rago aqui. Tá, se eu fosse um garotinho que ama comer tchaca da natureza, aonde eu me esconderia? Numa floresta, né? É óbvio. Tá, deixa eu ver se eu vou conseguir sentir o chakra dele. Ah, ele tá pra lá. Tá, tudo bem, deixa eu ir pra lá. Ha, olha. A floresta já começou a desaparecer aqui. E ele não tá replantando, né? Ah, olha as árvores. Ah, esse rago aqui. Ali ele. Eu vou comer essa arvorezinha tão pequenininha! Hagoki! Hagoki! O quê? Hagoki, o que você tá fazendo com a floresta? Eu tava me alimentando! Hagoki, por onde você esteve esse tempo todo? Eu tive por aqui. Por quê? Você não tem nenhuma raiva de mim? Eu tenho um pouquinho de ressentimento com você, porque você me expulsou do seu corpo. Claro que eu expulsei, você não me avisou? Para de chorar, Hagoki! Você fez isso comigo, você era meu único amigo. Não, Hagoki, não precisa chorar por causa disso. Tá bom, mas você veio atrás de mim, eu pensei que você nunca ia vir atrás de mim, daí eu ia voltar lá e quebrar tudo. O que que você ia fazer? Eu ia lá e falar com todo mundo, ia falar. Você não ia quebrar tudo, não. Ai. Vamos ver se você ficou mais forte, então, Hulk. Vamos ver, então. Olha só, Charuto, olha que eu aprendi de novo. Eita! Eita! Eita, você aprendeu coisas novas, então? E esse aqui também! Bolinha de energia! Ai, meu Deus. Eu chamo de Hamehameha. Sério isso? É Hamehameha, ó, Hamehameha. Você sabe que tem um anime com esse ataque, né? Eu sabia disso. Tá copiando! Ah, não, é Hamehameha! Você tá copiando eles! Ai, pai, nossa, você tá forte, Saruto, o que aconteceu? Porque você não viu o meu Chidori vermelho! Meu Deus, o que é essa coisa aí? Fica vendo, Hagoki! Ah, Chidori vermelho! Eu morri, Charuto. Morreu nada, eu sei que você não morreu. Eu não tô comendo uma árvore aqui perto, tá? Cadê você? Pera aí, tô chegando só um pouquinho, Charuto. Pera aí. Hagoki, eu sei que você ficou mais forte, eu também fiquei. Mas eu preciso te perguntar uma coisa. O quê? Na verdade, vamos ficar de boa em relação às coisas do passado, mas eu não gostei que você não falou que eu ia ficar mal. Eu não sabia. Sabia sim, e o seu irmão falou que você é tão mal quanto ele.
Tá, Hagoki, eu preciso te perguntar, o que, que você sabe sobre umas marcas? Que marca a gente tá falando? A marca de quê? De cerveja, de Coca-Cola, o quê? Ai, meu Deus, não. Tipo assim, o meu pai... Olha bem dentro de mim, bem dentro de mim, com seus olhos. Oh, você vai ver uma marca roxa dentro de mim. O que é isso? Você tá vendo, Elia? Sim. O meu pai tem uma dessa azul e o maior inimigo do meu pai tem uma dessa vermelha. O que, que você sabe sobre essas marcas? Charuto. O quê? Impossível. O que foi? Essas marcas aqui são muito antigas. Muito antiga? Eu não acredito que você tenha isso. Por que? Ela é tão poderosa assim? Ela pode ser tão poderosa quanto o poder que eu uso. Sério isso? Sim, o poder do Hagoki e o Ikoga. Então é meio que um poder divino essas marcas? Muito mais que isso. Como assim muito mais que um poder divino? Seja se... O poder de um celestial. Sério isso? Sim, e celeste, um poder antigo, quer dizer, um poder muito poderoso, mais do que um poder divino. Entendeu, Charuto? Tá, tô começando a entender. E sobre esse olho aqui? O que, que você sabe a respeito dele? O Charuto, eu não sabia que você tinha essas coisas. É, eu também não, mas agora eu tenho. Por que você tá me batendo? Ai, Hagoki, o que, que tem esse olho? Esse olho é o primeiro Dojutsu do mundo! É o primeiro Dojutsu do mundo? Sim! Tá, e o que, que isso quer dizer? Quer dizer que por causa dele originou vários Dojutsu do mundo. E também, isso vem antes até do Hagoromo! Esse olho vem antes dele? Sim! Ai, meu Deus do céu, e por que? Eu lembro que tinha uma cobra bem estranha de olho nisso, ela tinha os olhos amarelos, tinha uma cara sorridente, era toda pretona, assim. Será que era Zera Caldas, ela? Não tem a ver com as bestas, assim. Era um ser todo escuro, assim, e tinha os olhos amarelos redondos, bem redondo, e uma boca bem sorridente. Tava de olho nesse olho aí. Sério? Sim. Tá, eu não sei como eu tenho isso, então quer dizer que esse olho é o primeiro olho de todos, o primeiro olho do mundo. É, e pode ser que você achou como isso, me disse. Bom, digamos que um eu do futuro meio que entregou isso pra mim. Era, mas você sabe se realmente era você do futuro? É, eu confio em mim mesmo, né? Mas você tem a certeza que não era alguma pessoa tentando te alguma coisa, tipo, te enganar? Mas por que ela teria me enganado com um poder tão grande como esse? Pra depois se sequestrar e tomar seu corpo? Não, eu acho que não, mas eu não pensei nisso. Droga. E se foi alguma coisa do tipo? E se foi algum... meu Deus, é impossível você estar com esse olho. É um olho também, é um olho que vai no nível celestial. Ai, meu Deus do céu, eu juro que eu vou treinar essa marca com esse olho. Vamos fazer o seguinte então, Hagoki. Você vai voltar comigo pra perto da vila, porque eu preciso da sua ajuda. Então você vai me dar bastante mimidinha, né? Bastante o quê? Mimidinha. Que é mimidinha? Comidinha. Ai, meu Deus do céu, tá bom, você pode comer, mas depois você planta. Tá. Mas o plano vai ser o seguinte, Hagoki. O quê? Vem aqui, tem uma organização muito forte atrás de mim e do meu pai, por causa dessas marcas, sabe? E eles são muito poderosos. Se você perceber que o meu chakra tá se esgotando, você vai até eles e derrota eles, tá bom? Tá bom. E se eu mal com você, você é meu amigo de novo. Então, aí agora eu vou derrotar eles se eles fizerem maldade com você de novo. Tá, então vamos voltar pra vida então, Hagoki. Vamos lá.